No ar, Jornal de Haq TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa noite. Bem-vindo a este espaço do jornal e vamos às notícias. Produtos frescos com destaque para batata, tomate e pimenta estão a estragar-se no mercado grossista e retalhista do Areste na cidade de Nampula, devido às condições precárias de conservação associadas ao fraco movimento de compradores. Os vendedores decidiram aumentar os preços, o que ditou a fuga de clientes. O cheiro nauseabundo que se faz sentir neste recinto comercial denuncia os prejuízos dos vendedores do mercado grossista e retalhista do Aresta, onde quantidades significativas de produtos com destaque para batata, pimenta e tomate encontram-se estragados. É verdade, temos recebido alguns produtos, muito mais rebolho e tomate, rebolho que vem da província de Dete e tomate que vem também de Maputo. Neste tempo há crise de rebolho e tomate, mas é normal, são preços normais. Sim, não estão a apodrecer por tudo devido à elevação dos preços. Não posso avançar, mas só que pode chegar acima de 3 ou 4 toneladas. Sim, sim. Estamos a falar de que produto? É produto de rebolho e tomate. Sim, sim. São também muito sensíveis? E são muito sensíveis. Sim, sim. E em termos de dinheiro, o que significa isso? Em termos de dinheiro, isso é uma perga. Para o próprio patrão ou para o próprio revendedor que está a receber aqui no mercado. É uma quebra, né? Que também, em termos também do próprio transportador, também tem que baixar os preços devido que o produto aqui chega a podre. Okay. Sim, sim. Mas qual tem sido a alternativa depois deste produto estar deteriorado? Se é um produto assim, é só fora do mercado. Não há outra maneira, é fora, porque não pode ser o mesmo produto que o consumidor deve aproveitar. Devido também, o país não está bem, sofremos da malária, febres, também temos problemas de diarreias. Estes vendedores de batata reno, por exemplo, afirmam que perderam quase uma tonelada e meia do seu produto, num prejuízo estimado em 1 milhão de meticais. Nós não podemos baixar, porque o produto já lá no compramos um pouco elevado. Quase aqui pode chegar com 50 a 55 cada quilo. Agora vir baixar já é um prejuízo para nós, que somos vendedores. Trata-se de 300, 400 mil ou 500 mil, porque o porto do momento em si, uma pessoa sem 1 milhão de meticais não faz esse negócio. Tem que ter 1 milhão de meticais para pelo menos conseguir uma carga. Agora, quando vem aqui a apodrece metade da carga, aí estamos a tratar quase de 500 mil, 600 mil, porque vamos calcular o quilo, agora está levantamento 50. Agora 50, vem apodrecer acima de 20, 30, 50 sacos. Em cada 50 são 14 mil ou 15 mil. Agora, vê esses 50 sacos, quase são 750 mil que nós estamos a tratar. O próprio calor fica mal, a pessoa fica mal. Então, que tal se for para tudo? Pior é quando estiver no saco para tudo, a batata fica mal, porque lá tem muito calor e a batata já não suporta. Yeah. Mas há quem diz que a batata está desta forma aqui por causa do elevado dos preços. Não percebi bem? Há quem diz que a batata está a apodrecer por causa de seus preços tão exorbitantes. Os preços também contribuem, porque esta batata que nós estamos a vender, o preço de lá na Machamba está mais caro. Está mais caro. Então, quando você traz aqui a batata, não pode vender parado, porque se você vende parado, uma coisa que você compra 10 mil ou 5 mil, você quer vender 1 mil ou 2 mil, seu dinheiro não vai voltar, você fica a repassar. O preço contribui, porque em termos, se nós formos a ver, a partir do ano passado até este ano, como estamos em problemas de coronavírus, dinheiro não há. Principalmente este ano, em dezembro para janeiro, quando entramos, toda a pessoa está aflita, não tem dinheiro. Este grupo de vendedores decidiu ignorar todos os riscos para fazer o reaproveitamento da batata, que aparentemente foi jogada ao lixo. Samosa, manche fritado. Então eu também ganho dinheiro com isso. Como? Ganho dinheiro com isso. É para pouco, pouco. Por exemplo, estou a vender quanto assim? Ansu quilo está a 20. Quanto é que o 300 está a 20?
se não está podre, costuma estar 50. Agora, por 300 está 20, mitigais. Não, costuma, estamos a comprar. Por exemplo, lancei, costuma vender em comum. Ah. Exemplo, depende da batata, tem sempre montado de 1.000, de 2.000, de 1.500, de 500. Yeah. Os nossos entrevistados lamentam a falta de apoio por parte do governo, sobretudo na redução de algumas taxas. A população de Nampula abandona o uso das máscaras numa altura em que aumentam casos de infecções pela pandemia, acompanhados de óbitos no país. Alguns vendedores informais que se dedicavam a este tipo de negócio deixaram de exercer atividade por falta de mercado. A maior parte da população da cidade e província de Nampula já não se protege da Covid-19 e alguns materiais de higiene que tinham sido montados nos principais aglomerados foram retirados ou vandalizados. Como? Nós não sabemos como dizer. Yeah. Nós estamos a ouvir e acompanhamos aquilo que nós estamos a ouvir. Yeah. Significa que não acredita na existência da doença? Nada existe. Por que não existe? Não podiam falar antes de insistir no país. Mas agora já relaxou a medida, já não usa máscara? Que... Eu uso, tá aqui, máscara dele. Eu aceito que a doença é Moçambique. Yeah. Mas... Assim eu uso, mas não uso por causa do coronavírus, eu uso para proteger por causa de boira desse feijão aqui, sim. Significa que não acredita que coronavírus existe? Não, coronavírus não, não posso. Porque eu não tenho prova, não posso, tipo que me implementaram umas coisas que eu não sei de onde saiu, não sei. E apesar que muitos já desistiram, né? Porque existe aqueles que já desistiram, que isso já passou, mas sempre eu apelo. Aqueles que entram no meu carro, que é para sempre, temos que pôr a máscara, né? Eu acho, a nível da nossa província, o Covid-19 ainda está diminuindo um pouco, né? Estou a ver que muitos não usam máscaras. Sim. E nem os homens de lei ordem não afetam muito. Mas significa isso já está a baixar um pouco. Pessoas que se dedicavam à produção de máscaras ou à venda de outros materiais de proteção abandonaram a atividade por falta de mercado. Como consequência, os vendedores continuam expostos a um novo coronavírus, a avaliar pela falta de observância das medidas elementares de prevenção. A produção de máscara, para eu deixar as máscaras, é que estou a ver meus amigos, o povo, quando não usa máscara, então... Eu fiquei mesmo barato, nem para fazer máscara, nem para fazer o quê, nem para usar a mim. É para me complicar mesmo. Então, por isso que eu deixei de fazer. Bem, mas não estou a ver o povo a usar as máscaras. Mas eu queria que, por deixarmos a nossa saúde, continuamos a usar a máscara. Costumamos fazer máscara aqui, colomamos, não estamos a ver ninguém para comprar. Por isso, já terminamos mesmo. Mas por que as pessoas não vêm comprar? Acho que essa quarentena ainda não temos visto, né? Que alguém que está doente, sim. Só usamos a máscara, outros provocam constipação, não sei o que, então. Com a nossa natureza sempre é assim mesmo. Para corrigir este tipo de comportamento, as autoridades policiais voltaram a desencadear uma intensa operação com vista a desencorajar o desrespeito pelas orientações governamentais. Gestores de alguns supermercados da cidade de Nampula consideram a Covid-19 como um golpe para a economia, a avaliar pelos prejuízos causados neste ramo de negócios. Numa roda efetuada pela nossa equipe de reportagem pelos diferentes supermercados situados no centro da cidade de Nampula para avaliar o comportamento do mercado, volvidos 3 meses após o relaxamento da maior parte das medidas, foi possível notar alguns vestígios deixados pela Covid-19. É verdade. Foi mesmo um golpe para nós. Todas as partes, na parte de economia e na parte de quase tudo, tivemos muitas percas na parte de produtos, porque nós tínhamos organizado um estoque enorme, mas tendo essas questões de a falta de dinheiro, alguns produtos acabaram estragando-se, então tivemos mesmo uma perda de alguns valores monetários. Yeah, isso é verdade, havia dificuldades mesmo de termos os produtos aqui na loja,
mas nós tínhamos algumas fontes que nos ajudavam a fornecer os produtos. É por isso que já tínhamos organizado mesmo uma quantia. Mas assim, agora já voltou tudo normal, não há dificuldades de fornecimento dos produtos. O comportamento do mercado estava difícil, porque a maioria das pessoas só tinham a intenção de cuidar da saúde. Quando digo de cuidar da saúde, porque eles só tinham virado na parte de produtos de limpeza e produtos de prevenção, né, daquela doença. As coisas estavam um pouco difíceis, sim. E durante aquele tempo, por acaso, o negócio foi um pouco baixo, mas depois das medidas estarem já vendidas e está subindo, estamos a subir. Mesmo no meio de muita crise que assolou não só este ramo de negócio, algumas empresas mostraram resiliência ao manter o número dos seus colaboradores. Foi uma crise, caralho, mas... Não, mas pela nossa empresa não houve isto de termos despedido alguns trabalhadores a falta deste assunto de crise, não. Não houve isto. Não despedimos nenhum trabalhador. Epa, nós estamos ainda sempre firme para enfrentar a qualquer obstáculo e acredito eu de que queremos melhorar mais para ultrapassarmos a situação que vivemos no ano anterior. Não, ninguém foi suspendido. Não, continuamos a trabalhar desde conforme o número que vinha está exatamente. Os nossos entrevistados afirmam que o ano 2021 deve ser decisivo como forma de correr atrás para a recuperação financeira. Ponto final desta edição do Jornal da TV. Graças pela atenção. Boa noite. Fique bem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Obrigado.